Olá, crianças, tudo bem? Hoje a gente vai fazer uma atividade bem legal, uma impressão com as mãos. Isso mesmo, nós vamos fazer a nossa fogueira junina, tá bom? Então segue o vídeo aí com a descrição e o exemplo de como fazer a sua fogueira com a impressão das mãos, tá bom? Então, boa atividade! Um beijo!